A história começou quando um relógio esquisito do dono, pulso dele veio lá do infinito. Agora tem poderes e com ele faz bonito é o Ben 10. Ben 10! Se acaso encontrá-lo, você vai se admirar. Diante dos seus olhos ele vai se transformar. Ser alienígena que bota pra quebrar é o Ben 10. Ben 10! Com seus poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele não foge do opressor. Moleque muito irado, seja onde for. Ben 10, 1, 2, 3, 4, 5.